Jornal SMTV Portuguese Channel, com Marco Borges. Parque Urbano da cidade de Ponta Delgada. Sejam bem-vindos ao Jornal SMTV Portuguese Channel. Mostra jovem da Cres Açor mostra virtudes dos jovens açorianos. Padre Paulo Borges fala do Dia de Todos os Santos. Abriu em Ponta Delgada casa específica do fiel amigo. Sérgio Ávila, o vice-presidente do Governo dos Açores, garantiu que a região atingiu em 2015, no terceiro trimestre, a taxa anual de desemprego mais reduzida. Os dados hoje revelados pelo Instituto Nacional de Estatística demonstram que nos Açores continua a crescer a população empregada. Assim, verifica-se que um crescimento no último ano de mais 5.916 açorianos empregados face aos que existiam há um ano atrás, em relação ao último trimestre, um crescimento do emprego de mais 302 açorianos empregados. Os Açores também revelam, no espaço de um ano, a maior descida da taxa de desemprego no conjunto das regiões portuguesas. A mostra jovem, organizada pela Cres Açor, demonstrou que ficou bem patente a vontade dos jovens açorianos. O empreendedorismo, a dedicação de todos eles face ao mercado de trabalho. Esta mostra jovem pretende ser um espaço de promoção e divulgação de jovens empreendedores que estão em fase de incubação ou de implementação das suas atividades de negócios. É um espaço interativo, um espaço de partilha de experiências para darmos a conhecer à comunidade e, nomeadamente, ao tecido empresarial de São Miguel, o que estes jovens sabem fazer e para que assim possam encontrar quer clientes, quer parceiros comerciais, quer potenciais empregadores. Quer dizer que são os jovens empreendedores que começam o trabalho? Jovens empreendedores, exatamente, que estão neste momento a desenvolver o seu próprio negócio ou a fazer procura ativa de emprego e que representam seguramente valor acrescentado a qualquer entidade empregadora que os contrate. Eu estou a ver aqui muita juventude, quer dizer que a adesão foi grande ou é grande? A adesão superou as nossas expectativas. Temos estado aqui com largas dezenas de jovens a participar de forma ativa e dinâmica em todas as atividades. Já tivemos no período da manhã, portanto, a abertura formal do evento, tivemos a entrega dos prémios do concurso Currículo Vitae mais original, 3 primeiros lugares e 3 menções honrosas. Tivemos também a decorrer 2 talks sobre empreendedorismo jovem, com experiências de empreendedores e também sobre a importância da realização de redes de parceria que são fundamentais à sustentabilidade dos negócios. Qual é a atividade, digamos assim, ou a profissão, a atividade mais pedida, mais procurada? Não, a diversidade dos negócios aqui presente é muito, muito grande. Nós temos jovens empreendedores que estão a tentar afirmar-se quer na área da agricultura, quer na área dos arranjos de flores, quer na área do artesanato, como por exemplo aqui esta reciclagem de pneus e que construíram equipamentos de mobília, quer na área do design e do estilismo, nomeadamente de confecção de roupas com design próprio, quer na área ligada à decoração de viaturas. Temos de dizer que os jovens aqui estão à procura de um parceiro, é esse o objetivo? À procura de mercado, de clientes e também à procura e abertos para realização de parcerias para darem sustentabilidade aos seus negócios. Temos também no primeiro piso uma área dedicada ao relaxamento, com massagens ayurvédicas, também na área dos sumos naturais, uma atividade que está também em fase de implementação e a ser muito bem sucedida. Portanto, convido-os a percorrer a Mostra Jovem, a conhecerem estes jovens e também a dar-lhes a oportunidade de eles estarem a conhecer ao vosso público.
Fomos conversar com alguns jovens empreendedores que estavam radiantes com esta iniciativa. Acho muito bom, é preciso para jovens como nós, como eu, iniciativas destas. Nós queremos mostrar o nosso produto, muitas vezes muita gente ainda não conhece, não temos um espaço físico próprio, portanto isso é ótimo para divulgar aquilo que a gente faz. As pessoas que vêm aqui perguntam, estão interessadas, como é que é? Sim, claro que estão interessadas, experimentam, brincam, tiram fotografias para divulgar o que também é bom. Sim, estou interessada, acho que estou a gostar daquilo que... A senhora tem roupa, porquê esta iniciativa da sua parte? Que ambição é que tem? Eu... Já é uma história muito antiga, eu estudei moda já há muito tempo em Lisboa e depois disso decidi criar uma marca de roupa e que também tem o meu nome, que é Sara França, e até agora só faço roupa de senhora e faço roupa por medida também. Tem sido boa a receptividade das meninas e das senhoras? Tem. Aqui tem vendido? Tem sido muito boa e sim, claro que vende. Qual é a mensagem que quer deixar ficar a um jovem que esteja interessado em ser empreendedor? Que nada é impossível, claro que as coisas não são fáceis, nada no início, acho que nada é fácil e tudo dá trabalho. As pessoas pensam que as coisas não dão trabalho, que é tudo feito muito rápido, mas não, tudo dá trabalho e desde que a gente goste, tudo se faz. Muito boa. É bom porque aqui podemos demonstrar o nosso trabalho. Não é a primeira vez, pois não? Não. Nesta sim, mas não é a primeira vez em feira. O Fábio optou por ser empreendedor porquê? Qual foi a sua ambição? Surgiu a oportunidade, ou seja, não caí nas mãos dos outros, entre aspas, na tentação de trabalhar numa loja, ou não fiquei naquela monotonia. No entanto, surgiram as peles, artigos em pele, comecei a fazer e assim, está a dar seguimento, estou a conseguir viver com isso, que é muito bom. Vendas, como é que estão as vendas? Aqui é mais expo, em vendas ainda não vendi nada hoje, mas também não estou à espera de vender muito hoje, ou nada, até se calhar é mais mostrar e incentivar outros. Às vezes é tanto o mais importante mostrar. Sim, e aqui até não é mau, mas isto já acho que está a servir mais, como estamos a ser visitados muito jovens, de certo modo é bom para eles verem que não... que existe alguma coisa para além do bater à porta de casa à espera que eles venham trabalhar. Tem que se mexer um bocado também, porque isto parece bonito, mas isto não é fácil. Fábio, já está há muito tempo nesta arte ou não? Comecei com isto mais à sério em 2011. Só vivo disto. Fábio, que mensagem é que pode deixar ficar aqui para um jovem que quer ser empreendedor, mas está um bocado na dúvida, está com medo? É assim... Isto de mensagem acaba por ser um bocado, precisamos todos nos mexer um bocado, mas também se não aparecer, não é fácil, eu estive até aos 27 parado, também fui só na do Salvador e de certa forma isto não foi ninguém que veio dizer que isto existia e para eu me agarrar, isto surgiu, e eu gostava que isto me tivesse dado já aos 17, ou aos 18, ou aos 19, e sei que isto, mesmo para quem está lá em casa, novo e que esteja a ouvir, dizer, aquilo está para ali a falar, mas aquilo aconteceu, e é verdade, as coisas acontecem a determinada altura, eu posso estar a dizer mestre em casa, e ele pode estar em casa, mas mesmo com o quê? Eu não sei o que é que hei de fazer, as coisas, a vida acho que é isto mesmo, as coisas descobrem-se, infelizmente não dá para todos termos nem a minha vida, nem a sua vida, nem a dele, nem a dela. Acho que cada um tem que esperar, acaso, não é? Por si. Esperar pela hora. Sim, acaba por ser um bocado isso. Essa iniciativa é muito boa porque dá uma oportunidade aos jovens de exporem os seus trabalhos e isso é fundamental nos dias de hoje. Darem a conhecer o seu trabalho e as suas artes e aquilo que mais gostam de fazer. A Joana começou a fazer, a trabalhar, a ser empreendedora há quanto tempo? Eu neste momento ainda não lancei o meu negócio, portanto está em fase de incubação, mas já estou há cerca de mais ou menos um ano a gerir a minha página de Facebook e a mostrar aquilo que eu faço. Quer dizer que está ainda a ver sim. Se vai ou não avançar? Sim. Porquê essa hesitação? Porque temos que ver as oportunidades, temos que ver a adesão das pessoas, neste momento tem sido muito boa, portanto é um encorajamento para dar início a esse projeto e em princípio se tudo correr bem, sim, espero apostar nessa iniciativa.
Vai apostar 100% nisto ou vai ser um part-time? Eu gostava, mas neste momento quero continuar o meu curso e quero enverdar pela minha parte profissional, por isso à partida será um part-time, mas que irei dedicar o meu tempo e todo o esforço nele, sim. Joana, é de Nordeste, não é? É de Nordeste. Efetivamente, o que é que faz? Como é que chama isso que temos aqui em cima da mesa? São cabaças. Cabaças é praticamente da família das abóboras e então são plantadas. Acabam por ser plantadas na terra, temos as sementes, há todo um processo de plantação e há todo um processo depois de apanha da cabaça, da sua secagem, demora um certo tempo, e depois então, quando elas estão prontas e secas, personalizamos. Gostei imenso, também foi uma iniciativa feita também por amigos meus, por amigos nossos, deste público que está aqui em geral, e creio que também seja uma oportunidade para nós jovens mostrarmos um pouco as nossas capacidades, falarmos com quem está à frente de uma parte mais política, por assim dizer, da vida, e mostrarmos quais são as nossas dificuldades, o que é que nós pretendemos para o nosso futuro, quais são as falhas de base que existem um pouco na nossa sociedade que possam ser tocadas e melhoradas, e pronto, e também o convívio em si aqui ajuda-nos a ter ideias diferentes, partilhar informações com outros colegas que têm outros negócios, mas que nós podemos... Basicamente é um portão aberto para o trabalho, não é? Para o mercado de trabalho. Não digo para o trabalho, mas para comunicar entre pessoas que vivem no mesmo sítio. Especialmente isto é uma ilha, é um sítio pequeno, e se nós todos nos conhecermos e tivermos uma ligação boa, não de negócio, se o meu negócio é melhor que o teu, não, mas de parceria, acho que esta ilha e esta região pode ir bastante mais além, se não houver aquela ideia antiga, aquela força antiga das pessoas que estão muito agarradas ao seu dinheiro, à sua vida. Não, temos que partilhar, temos que nos ajudar uns aos outros e levar a marca Açores. É apologista da partilha? Partilha, mas não só uma partilha dar sem receber. Eu dou, mas não espero receber, mas também creio que se nós nos ajudarmos uns aos outros é mais proveitoso. Não é só uma partilha como as pessoas acham que às vezes pensam que é. Eu dou de forma solidária, não, eu dou para ajudar um outro, e sei que um dia essa pessoa também vai estar ali para mim. Como é que surgiu essa sua ideia de criar? Esta minha ideia, não só a Alicia neste momento não está aqui comigo, ela, como é que surgiu? Surgiu no Mirador, é interessante, estávamos nós a fazer de turistas, e devido à nossa situação de vida, o trabalho que ela efetuava, o meu que já estava a acabar o contrato, que é um dos grandes problemas também a nível de estagiários, que as pessoas criam sonhos no que é o estagiário, e apenas tivemos uma ideia de juntar a psicologia com o turismo. Nós já estávamos um pouco ligados ao ramo alternativo, por assim dizer, para as pessoas entenderem o que é que nós estamos a falar, seja da meditação, o yoga, já tínhamos algum contacto com isso, e tentamos apenas levar essa oferta não só aos locais, como também aos nossos turistas. Ô Jorge, que mensagem é que pode deixar ficar aqui a um jovem que está basicamente naquela indecisão, se há de esperar por um emprego, se há de criar? O que é que eu posso dizer a um jovem? Acho que a chave de tudo, independentemente se é jovem, se tem dinheiro, se não tem dinheiro, é não ter medo. Porque o problema da nossa sociedade é que toda ela é feita para que nós tenhamos medo e entremos num quadrado, que é tudo o que está criado à nossa volta, ou seja, temos que sair um bocadinho fora destes problemas que aparecem na televisão, que aparecem nos telejornais, temos que sair fora disto tudo e fazermos o que nós realmente gostamos. E as nossas capacidades são para vir, estão aqui, então somos nós, a maior ferramenta que nós temos somos nós, não há o outro, não há o apoio, é começar do zero, não ter medo e estudar. Acho que as pessoas também, por mais que o nosso ensino não seja o mais adequado, estudar faz sempre, ajuda-nos a trabalhar muito a nossa mente, e acho que aconselho a todos a não pararem os estudos e concluírem. Essa iniciativa da Amostra Jovem, promovida pela Cres Açores e suas parcerias, o primeiro impacto é que eu fiquei surpreso pela multivariedade de criatividade que está aqui demonstrada. Diferentes pessoas, todos jovens, né? E diferentes projetos e muita criatividade, originalidade implementada por esses jovens. E dizer que eventos como esse são necessários, tal como há pouco a Diretora Regional da Juventude salientou, convém que esses eventos não sejam esporádicos, mas continuados, que é uma obrigação. Uma ajuda e uma porta aberta, não é? Exatamente, é uma porta aberta tanto a nível de promoção, mas também para cativar os tomadores de decisão, digamos entre aspas.
porque às vezes são esses que têm mesmo que ser cativados, porque poderão ser eles que fecham ou abrem portas. Aqui a receptividade, como é que tem sido? Isso começou agora, não é? Como é que tem sido? O que é que espera desta exposição? Aqui está-se a referir aqui exatamente à Mostra Jovem. Eu espero que seja uma montra para aquilo que o futuro nos reserva. Porquê? Porque nós estamos a passar na região uma fase de muita expansão, não é? Temos a chegada das low cost e isso traz-nos muita gente cá. Novas oportunidades, pode ser. Novas oportunidades e acarreta também certas responsabilidades para a região. E o que nós estamos a fazer, em parte, é corresponder a essas obrigações, que é tentar dar ao máximo oferta a quem cá chega. E no nosso caso do Putz, nós fazemos isso. Eu às vezes digo que sou um promotor de um produto regional, que é o nosso ananás da região. E não deixa de ser uma forma de corresponder a essa necessidade. Diga uma coisa, qual é a mensagem que pode deixar ficar um jovem que está indeciso, está a ouvir, a ver, não está indeciso, não sabe o que é de fazer à vida, tem uma ideia mas tem medo? Claro, claro. Eu digo-lhe que não, a vida é feita de dificuldades, o céu é o limite, como é costume dizer. Quando uma porta se fecha, uma janela há de se abrir. E o que é facto é, tanto para nós, pronto, tenho o projeto do Putz, né, o coquetel de ananás, mas já tenho ideias para querer implementar agora de futuro. E o que é facto é que as dificuldades aparecem todos os dias, seja de coisas que dependam de nós, mas principalmente quando são coisas que dependem de outros. E vou-lhe dar um exemplo crasso. Pronto, nós temos aqui um produto fantástico, produto regional, que é o ananás dos Açores, e eu tive imensa dificuldade até determinado ponto em instalar o meu quiosque aqui na cidade de Ponta Delgada, digamos. Há muitas dificuldades em relação a isso e esse é um pequeno exemplo. Agora, outras oportunidades surgiram, nós corremos praticamente a ilha toda, tivemos em 7 cidades, Furnas, aqui na cidade tivemos nas Portas do Mar, mas a mensagem é essa: não se desiste porque alguém diz que não ou porque alguém não acredita. É porque quando isso acontece, quer dizer que nós não acreditamos naquilo que pretendemos. E as dificuldades fazem parte, mas são todas ultrapassáveis. Eu acho que é uma ótima iniciativa no sentido em que vários jovens podem mostrar o seu trabalho e podem criar ligações entre eles, no sentido de aumentarem a projeção do seu trabalho. Mas a Andrea já não é uma novata nisto? Não, já nisto há muito tempo e agora estou a tentar desenvolver a minha ideia de negócio, que é a fotografia do retrato, a fototerapia, nas escolas e instituições, com o objetivo de trabalhar com psicólogos e com assistentes sociais no sentido de desenvolver a autoestima através do retrato, através da autovisualização. Esta questão de estar presente em mostras, em exposições, como é que tem sido a resposta das pessoas? Vão, perguntam o que é, são curiosas? São muito curiosas, principalmente os jovens, relativamente à fotografia. E mesmo as pessoas mais velhas, inclusive a diretora da juventude, gostam muito de ser fotografada por mim. Diga uma coisa, Andréia, esta sua, vamos dizer, paixão pela fotografia começou há muitos anos, como eu já sei, mas porquê que começou? Houve-se alguma razão especial? Talvez pelo apoio do meu pai. Ele incentivou-me, de certa forma, quando me ofereceu uma máquina fotográfica. Comecei no analógico e depois fui para cinema e continuei a fotografar sempre. Diga uma coisa, André, qual é a mensagem que pode deixar um jovem, por exemplo, que nos está a ver e que está indeciso, não sabe o que há de fazer? Qual é a mensagem? Que trabalhe muito, que saia do sofá e que se mexa e que fale com outras pessoas, que descubra o que é que gosta de fazer e pronto, e faça isso na sua vida. Será que é difícil criar uma empresa nos Açores? Fomos conversar com a empresária Maria José Amorim. Iniciou a sua atividade empresarial há 25 anos. Dedica o esforço, o trabalho e explica-nos como começou a sua vontade. Iniciou porque começou com um projeto a dois, entre eu e o meu sócio, e daí que foi um sonho dele. Eu, como na altura era a companheira dele, era a esposa dele, também abracei o mesmo sonho e caminhámos os dois em conjunto e formámos a sociedade e começámos. Mas já tinha vontade de o fazer? Não, na altura quando começámos, o meu caminho era outro, era a parte mais a nível ligada à saúde, enfermagem, medicina, mas depois por uma opção, como resolvemos fazer a nossa vida em conjunto, casámos e eu tive como uma opção, ou teria que deixar o meu marido
ir estudar fora ou teria que abraçar a mesma, como era uma área ligada também à saúde, juntei o útil ao agradável e fiquei e acabei por adorar a situação, não estou nada arrependida. Há quantos anos é que começou? Já estamos aqui há quase 25 anos. Recorda-se do início? Recorda-se do início? Eu recordo-me do início, na altura quando comecei a trabalhar, não trabalhava, não era na nossa sociedade, trabalhei para outra pessoa, para uma outra, dentro da mesma área, para outra empresa. E na altura até estava grávida, foi uma ocupação e foi ali que o bichinho foi nascendo, era uma ótica completamente diferente do que é hoje em dia, o ramo era completamente diferente, tinha nada a ver com o que é hoje em dia, nem com a agressividade que hoje em dia o mercado obriga, mas gostei e tomei amor pela profissão e depois trabalhámos sempre juntos. Montámos um negócio junto, depois formámos sociedade com outro casal de sócios que também na altura estavam connosco nesse projeto e assim foi. E formou-se e sou aí aquilo que hoje em dia temos, que é a nossa empresa, o centro. Mas recorda-se na altura se foi difícil, não foi? É difícil, difícil não, é sempre difícil porque na altura é preciso ter os meios financeiros, a vontade havia, juntou-se depois na outra sociedade, na sociedade na altura o outro sócio tinha alguma possibilidade de arranjar a parte financeira que era mais difícil, aí ficou resolvido uma coisa com a outra e olha, e lançámos e vamos para dentro trabalhar todos os dias, tinha que ser, não havia hora, nós não tínhamos, abríamos a porta às 10 e tínhamos uma autorização especial que pedimos à Câmara para fechar às 11 horas da noite e era todo o dia nisto. Mas sempre neste ramo? Sempre neste ramo, na altura primeiro estivemos lá em baixo, depois quando montámos a sociedade com o outro sócio alugámos o espaço, apareceu este espaço e alugámos e foi aí que começou. Aí é que começámos a ver que não podia ser só um horário normal, teríamos que prolongar porque as despesas eram grandes e a gente tinha que trabalhar, havia muita força de vontade de trabalhar e então foi aí que começou tudo. O sucesso foi... Trabalho e não ter horas para trabalhar. Eu não tinha horas, na altura tinha um miúdo pequenino, era a minha sogra que tomava conta dele, para eu poder estar aqui até às 11 horas da noite, porque ficávamos aqui de porta aberta, sempre passavam cá as pessoas conhecidas, as outras pessoas que tinham aquela tradição de vir à cidade à noite, passear, viam que a ótica estava aberta e aproveitavam, eram oportunidades, foi assim que a gente fez. E esta questão de ser líder, ser empresária, face aos homens, alguma vez sentiu discriminada? Eu nesse aspecto não confesso que nunca tive qualquer problema. Eu tenho um sócio que na altura até era meu marido e que era uma pessoa espetacular e continua a ser uma espetacular. Nunca tive essa sensação de ter discriminação, seja da parte interna ou da parte externa. Não. Graças a Deus, continuamos uma belíssima equipa. E estamos aqui para isso. E acha que hoje em dia a mulher já está em plano de igualdade ou caminha para isso? Eu penso de uma forma geral. Sim, no âmbito geral as mulheres estão a reivindicar muito o seu espaço, mas eu acho que isso é um processo natural. Eu acho que quando nós mostramos trabalho, assim como os homens quando mostram trabalho, porque também dentro da classe masculina também há uma luta. Há os que trabalham e aqueles que fazem de conta que trabalham. Na casa das mulheres é exatamente a mesma coisa. Há as que trabalham e as que fazem de conta que trabalham. Eu, para mim, todas trabalham. Cada uma ao seu estilo, cada uma ao seu timing. Eu abracei-me a esta situação e esta situação para mim foi trabalhar. Eu tinha que trabalhar porque nada me caía do céu. Eu tinha que trabalhar, tinha compromissos para satisfazer, tinha clientes para satisfazer, então eu só tinha uma situação, era trabalhar. Passaram cerca de 25 anos, não é? Se fosse hoje, faria o mesmo? Ah, exatamente igual. Não me arrependo de nenhum passo, talvez não tinha as ferramentas que tenho hoje, nem as facilidades que tínhamos hoje, porque aquilo era tudo manual, não havia os computadores para nos ajudar, não havia nada dessa facilidade, os transportes eram... levavam quase uma semana para cá chegar, hoje em dia é tudo muito rápido. Mas continuava a fazer exatamente da mesma maneira. Atualmente, em termos comerciais, como é que comenta o momento atual, a situação atual? Não está fácil. Não está fácil porque eu já estou há uns aninhos na ótica e nunca vi, apesar de haver concorrência, que é uma coisa satisfatória, é uma coisa que eu gosto e eu acho que faz bem a qualquer negócio, existe uma luta e existe uma... Eu nem lhe sei explicar ao certo o que é. É que a ótica, no meu caso, concorrência desleal? Não é uma concorrência desleal, porque cada um trabalha e faz aquilo que quer e faz como quer. Não é essa a questão que está em causa.
No meu ramo, o que eu noto é que a ótica passou a ser uma coisa banal. E então, como é banal? Hoje em dia vende-se óculos em qualquer lado. Você, se quer comprar um par de sapatos, vai comprar um par de sapatos ou uma sapataria. Partia do princípio que compravam sapatos numa sapataria. Hoje em dia, não. Você pode comprar um par de sapatos onde quiser. Existem sapatos em todo o lado. A ótica também é a mesma coisa. Antigamente, nas óticas é que se vendiam a parte da ótica, a parte das lupas, a parte dos... Hoje em dia, não. Hoje em dia é uma coisa que está em todo o lado. Tem-se algum projeto como empresária a médio prazo? Não. Neste momento agora é manter o que nós temos. Eu gostaria muito de crescer, mas acho que isto agora vai para a geração que vem a seguir. O meu filho é que irá, da minha parte, acho que já não tenho idade, nem tenho ambição. A ambição a gente tem sempre, mas a idade já falta um bocadinho as forças. Eu também quero pairar um bocadinho e passar a bola para ele, porque é outra geração, são outros pensamentos, são outras ideias. E acho que se está alguém para agora avançar e na altura certa, é ele. A Câmara Municipal de Ponta Delgada vai transferir no ano 2016 1.300.000 euros para as 24 freguesias do concelho. Afirmações proferidas por José Bolheiro na habitual reunião anual com os presidentes de junta das 24 freguesias. Está a chegar o Natal e o bacalhau, fiel amigo, já tem venda específica em Ponta Delgada. Abriu há muito pouco tempo a Casa do Bacalhau e João Reis explica porquê. Porque é um produto genuíno português e eu quis trazer para a Ilha de São Miguel para dar a provar aos açorianos o verdadeiro bacalhau com a cura tradicional, do qual temos várias espécies de peixe. Temos o Noruega, temos Ilhas Faroé, temos Islândia e produto tratado em Portugal. Como é que tem sido a receptividade dos açorianos em relação a este conceito? Tem sido muito boa, as pessoas estão a ter uma aceitação muito boa, a gente dá as dicas como se faz as demolhas, como a preparação do peixe, e as pessoas voltam muito contentes e que nunca tinham comido nada assim. Esta questão das espécies, explique-me lá, Faroé, Noruega, Islândia, qual é a diferença? A diferença das ilhas da Noruega é umas águas não tão frias como a da Islândia, e o peixe da Islândia é um peixe que é mais apanhado junto à costa, onde tem uma fibra, é um peixe mais fibroso, mais saboroso, e diferente da Noruega, não tirando a qualidade da Noruega, mas é uma novidade que a gente trouxe para cá. E tem sido pedido? As pessoas sabem já disso? Ou querem um antigo fiel amigo da Noruega? Não, a pessoa quando experimenta a Islândia já não quer outra coisa. Fica muito contente, é um peixe com uma textura totalmente diferente. Também sei que este conceito, João, vai ser alargado, vai ter um restaurante, não é? Sim, vamos fazer umas brincadeiras na parte de trás. Aqui a parte da frente é baseada na mercearia, futuramente é para ser o futuro Casa do Bacalhau, em termos de servir o verdadeiro bacalhau às pessoas. Querem aproveitar também esta questão das viagens low cost, mais gente, mais turistas? Sim. Tem vindo cá? Tem. Temos tido uma procura engraçada, temos produtos açorianos também com um grande destaque para fornecer, para não ser sempre tudo igual, mas uma coisa requintada. O turista pergunta a questão do bacalhau, como é que é, qual é o melhor? Pergunta, faz umas questões engraçadas e a gente tenta sempre canalizar para os restaurantes onde o qual confeccionam, para eles terem a fazer o teste. E quando voltam, dizem que adoraram e muito interessante. João, então está otimista em relação ao futuro? Estou, muito otimista. Está a ser uma aposta muito agradável. A fauna da pesca é sempre um momento importante para os pescadores açorianos. Por tal facto, registamos um conjunto de imagens que demonstra bem essa labuta. Vai à profissão, ele vai para o mar em busca do pão, deixando para trás o que lhe é querido, o que lhe é amado e nunca esquecido. Mas o mar é cruel, é falso e traidor. Um dia dá pão e no outro dá dor.
por isso que eu digo que o homem do mar tem sempre valor. De regresso ao porto, no peito o anseio de chegar cedinho dos seus e para o meio dos seus companheiros que juntos em paz lá falam dos tempos, dos perigos, dos mares. Mas o mar é cruel, é falso e traidor. Num dia dá pão e noutro dá dor. É por isso que eu digo que o homem do mar tem sempre valor. Mar tem sempre valor. É por isso que eu digo que o homem do mar tem sempre valor. É por isso que eu digo que o homem do mar tem sempre valor. Nas margens do lago não escolhes nem sábios nem ricos, queres somente que eu te siga. Senhor, tu fixaste os meus olhos chamar. Eu deixei o meu barco na praia e contigo encontrei outro mar. Tu sabes bem o que tenho no meu barco. Estão cansados.
encontrei outro mar. Voltamos a um tema de destaque neste jornal, dia 1 de novembro. O padre Paulo Borges diz-nos que a Igreja considera este dia para invocar todos os santos. O Dia Todos os Santos é um momento, um dia em que a Igreja propõe a invocação de todos os santos, e quando diz todos os santos, são todas aquelas pessoas que nos precederam na fé, pessoas que realmente foram fiéis ao Evangelho, que viveram as virtudes heroicas da fé e que não estão nos altares. Não foram reconhecidos oficialmente pela Igreja, mas pela sua vida, pelo seu dom, pelo seu sacrifício, pela sua entrega, pela sua vivência do cristianismo, com certeza que Deus os acolheu no seu santo reino. É um dia que, pronto, já faz parte da nossa vida, naturalmente, e é um dia que muita gente aproveita para recordar os santos queridos. Sim. Os nossos antepassados legaram-nos história, a história que nós hoje herdamos, e nós somos corresponsáveis por esse património, património arquitetónico, património existencial e património espiritual. E quando nós invocamos os santos, principalmente neste dia, é para invocarmos a nossa Santa Mãezinha, que já está no céu, o nosso Santo Pai, que foram pessoas que, pela sua simplicidade, viveram heroicamente e viveram na generosidade da sua vida o Evangelho. Portanto, quando fazemos a memória dos santos, fazemos a memória daqueles que estão na luz com Deus. Nota, por exemplo, quando está a rezar a missa, que em termos do escalão etário ainda é a primeira geração que vai à missa, que vai à missa de todos os santos, não é? É a juventude? Bom, é assim, à força de nós tanto afirmarmos que as igrejas esvaziaram-se, parece que isso se tornou uma verdade, e é preciso diferenciar aquilo que é a opinião pública da opinião publicada. A minha experiência pessoal não vai muito no sentido daquilo que é o comum dos mortais. A minha experiência pessoal diz-me que as assembleias que eu tenho a alegria e o prazer de servir são muito heterogéneas. Tanto vão pessoas novas, casais novos que estão a construir uma história pessoal com os seus filhotes, portanto já estamos a falar de duas gerações, como vão os seus pais, como vão os avós. Portanto, é uma assembleia muito diversificada e não posso identificar ou não posso dizer que é só gente nova, como não posso dizer que é só gente com alguma idade. É muito heterogénea. No entanto, nós somos uma geração que vive muito do momento e do celebrativo, e o celebrativo também é chamativo, ou seja, nestes momentos particulares, porque nós temos sempre alguém a quem recordar, nem que seja por afetividade ou por respeito, vamos prestar a nossa homenagem fazendo a memória daqueles que nos precederam. Daí que o leque não é identificativo, mas nestes dias é muito natural aparecerem de todos os quadrantes da sociedade. Qual é a sua opinião sobre este dia? Deve ser feriado? Deve manter-se? Não deve? Qual é a opinião como pároco? É assim, eu penso que o dia de Todos os Santos é dia santo, não é? Como mais não podia ser de Todos os Santos não ser dia santo, e vai continuar a ser, vai ser um dia de preceito católico. A respeito da conjetura económica que prevês esta situação de retirar temporariamente os dois feriados religiosos e os dois civis, eu penso que é uma situação que, mesmo não revertendo, vai continuar a ser um dia de preceito. Penso que, como aconteceu com o dia do Corpo de Deus, com o dia da Ascensão, passarão para o domingo, é muito provável que também haverá no futuro, e estamos a falar num futuro, pode ser daqui a 10, pode ser daqui a 15 ou daqui a 20 anos, vai ser um dia preceituado também dominicalmente, como já aconteceu com outros feriados no passado. Qual é a mensagem que pode deixar aos imigrantes da diáspora? Pois é sempre aquela ideia, a diáspora é sempre algo que nos identifica como cristãos, muito mais com o Papa
que agora presida aos destinos da Igreja, que olhar as periferias, e as periferias é de onde está a vida daqueles que foram buscar uma vida melhor, e principalmente uma mensagem sentida não só de saudade, de sentimentalismo, mas de verdadeiro enraizamento das nossas, dos nossos princípios. Porque eles, no fundo, os imigrantes, são um porta-aviões de cultura. E cultura aqui no sentido mais lato possível. Cultura humana, cultura de experiência de vida e também cultura religiosa e espiritual. Muitas vezes eles regressam para matar saudades, mas também para beber de novo desta daquilo que foi a sua história, as suas raízes. Portanto, é sempre bom. E é um grande abraço que eu também tenho família imigrada, família direta, tenho irmãos imigrados no Canadá, mas eu sei que a diáspora é por todo o mundo, parece que é incrível, em todos os países parece que encontramos um açoriano. Um grande abraço de sinceridade, de humanidade, e continua a ser fiéis ao seu presente, mas também não esquecendo as suas raízes. Antes de fecharmos este bloco de notícias, proponho um grande momento de televisão para todos os imigrantes na diáspora. Vamos recordar o momento, grandes momentos, da celebração da Missa de Todos os Santos no cemitério da Fajé de Baixo. E fará desaparecer da terra inteira o opróbrio que pesa sobre o seu povo. Porque o Senhor falou: dir-se-á naquele dia, és o nosso Deus, de quem esperávamos a salvação. É o Senhor em quem pusemos a nossa confiança. Alegremo-nos e rejubilemo-nos, porque nos salvou. Palavra do Senhor. Marta respondeu: eu sei que há de ressuscitar na ressurreição do último dia. Disse-lhe Jesus: eu sou a ressurreição e a vida. Quem acredita em mim, ainda que tenha morrido, viverá.
e tudo aquele que vive e acredita em mim nunca morrerá. Acreditas nisto? Disse-lhe Marta: Acredito, Senhor, que tu és o Messias, o Filho de Deus, que havia de vir ao mundo. Palavra da nossa salvação. Glória a vós, Senhor. Então, dizia eu, começar mesmo exatamente por isso, por o dia que estamos a celebrar, o dia dos fiéis defuntos. O que é que significa fiel defunto? A palavra fiel, que depois também vem a dar fidelidade, na sua raiz, no latim, significa aquele que tem fé, aquele que acredita. Assim, nas relações, quando há fidelidade, é porque confiam um no outro. Então, este dia, a Igreja invoca a fidelidade dos defuntos, ou seja, aqueles que morreram confiando que Deus não os iria abandonar. Portanto, fiéis defuntos é os que morreram tendo a fé como o bordão último desta caminhada para a eternidade. O lugar que nos acolhe é dos lugares mais estranhos e, ao mesmo tempo, dos que mais seduzem a humanidade. Desde que o homem se apercebe da morte, começa a ter a consciência que morre, que é mortal, começa a construir cemitérios. E uma das provas da civilização, ou seja, que passou ali homens, passou ali uma civilização, uma comunidade, é se há ritos fúnebres. E, curiosamente, esta ideia de serem sepultados nada mais do que é a repetição da ideia da semente. Que eles semeavam a semente e a semente voltava a nascer. Portanto, o serem devolvidos à terra, e até muitos numa posição fetal, portanto, como se fosse a terra a nova barriga da mãe, é um dos primeiros sinais de que já acreditavam que haveria vida para além da morte. Ou seja, ali iria-se gerar um novo ser humano para a vida eterna. A palavra cemitério significa dormitório. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, santo, santo é o Senhor. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Jesus se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e deu graças, partiu, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, Jesus tomou o cálice, dando graças, deu aos discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e da eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Mas isto em memória de mim. Mistério da nossa fé. Anunciamos sobre a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Lembrai-vos da Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, os nossos bispos António e João, e todos os que partiram antes de nós. Acolhei-nos, Pai de bondade, na luz da vossa presença, onde esperamos também ser recebidos em companhia da Virgem Maria, os apóstolos, os santos e todos os que vos procuram de coração sincero. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra, toda a glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, e digamos cheios de fé e de confiança. Pai nosso, que estás nos céus,
santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair na tentação, mas livrai-nos do mal. Senhor, livrai-nos do mal e dai ao mundo a paz, para que, ajudados pela vossa graça, sejamos sempre livres, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Bem-aventurados os pobres, porque deles o reino dos céus. Bem-aventurados os mansos, porque hão de possuir a terra. Espírito Santo. Amém. E da paz, é o Senhor que vos acompanha. Graças a Deus. Ao final do jornal SMTV Portuguese Channel, não se esqueça, pode enviar-nos um e-mail para jornal SMTV Portuguese Channel @gmail.com. Peça a sua reportagem, dê a sua opinião. Para a semana, prometo que já vamos falar um pouco do Natal 2015. Até lá, fique bem. Jornal SMTV Portuguese Channel, com Marco Borges.